E aí pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, a gente está aqui com uma Mitsubishi, uma Lancer. Esse carro, pessoal, tá fazendo uma revisão nele aqui. Uma revisão até que grande aqui, trocando os amortecedores dianteiro, freio dianteiro, traseiro. O dianteiro vai trocar o disco, o traseiro fez retífica. Passar para vocês aqui, pessoal, é um assunto aqui até um pouco importante. Às vezes muitos passam despercebido, né? Às vezes o mecânico vai fazer a manutenção no carro, acaba jogando a peça fora, não, assim, passa despercebido e essa peça acaba indo para o lixo. E é uma peça de muita importância aqui para a pastilha. Às vezes vocês, eu acho que muitos já passou por isso, né? Aquele assobio que fica fazendo no freio, eles acabam de trocar a pastilha, fica assobiando e fica um barulho até chato. Aí acaba culpando a pastilha, e no caso não é nem a pastilha, é esse problema que eu vou passar para vocês aqui. Pessoal, aqui a gente está usando uma Frasle, uma pastilha aqui muito boa, recomendo. A gente aplica bastante aqui na oficina, nunca tivemos problema aqui com ela. É uma pastilha excelente, pode colocar sem problema algum. É uma pastilha de ótima qualidade aqui. Então vamos lá, pessoal. Que acontece? Pessoal, na hora da troca da pastilha, aqui ó, tá as pastilhas velhas, foram tiradas, vê que ela tá bem gasta, quase pegando aqui no ferro. Então as velhas tá aqui e a chapa delas tá aqui, ó. Essa daqui é da pastilha nova. Eu retirei pra vocês verem aqui, ó. Ela é só encaixada aqui, ó. Ela tem uns pontos de trava aqui, ó. Esses 3 pontos aqui, que é um rebaixo aqui, ó. Ela vai só encaixada aqui. Então, pessoal, nesse caso aqui, esse carro aqui ele vem com essa chapa. Eles mandam aqui a chapa anti-ruído na pastilha. Alguns carros, você vai comprar ela, a pastilha vem assim, ó, sem a chapa. Então, pessoal, o que acaba acontecendo muito aqui? Às vezes o mecânico vai fazer a troca, essa chapa tá aqui, ó, na pastilha velha, passa despercebido, acaba indo pro lixo. Então, pessoal, quando não vem essa chapa aqui, quando vem pode usar ela mesmo, não tem problema, aí usa essa que eles mandam aqui. Agora, quando não vem a chapa, que vem só pastilha de igual tá aqui, ó, tem que retirar essa chapa daqui, ó. Tira ela da pastilha velha e coloca ela aqui, ó. Vê que ela trava certinha aqui, ó, tem uns pontos de trava, ó. Vou encaixar aqui pra vocês verem, ó. Aí, ó. Tá encaixado. Então essa chapa de metal aqui, essa chapa anti-ruído, tira da velha e passa pra nova. Muitos carros não vem essa chapa aqui. Então, como eu disse, né, acaba indo pro lixo. Isso aqui tem uma função muito boa aqui na pastilha, que é para tirar esse tipo de barulho mesmo, aquela vibração que fica fazendo a pastilha, aquele chiado de assobio chato que fica fazendo. Por isso que tem essa chapa aqui, que é para tirar esse tipo de barulho. Às vezes vai lá, faz a troca da pastilha, o seu carro tem essa chapa aqui, faz a manutenção e acaba voltando a pastilha assim, ó, sem chapa alguma. Aí começa a fazer aquele assobio. Às vezes volta na oficina para reclamar, aí mexe, entrega o carro, volta com barulho de novo e acaba o que no caso ia resolver o problema, acabou indo pro lixo, que seria essa chapa aqui, ó. Então essa chapa aqui, quando ela vem na pastilha, pode deixar, não tem problema, ela é só encaixada aqui, ó. Outra coisa, pessoal, também é essa chapinha aqui, ó. Essa aqui é o alarme dela, da pastilha. Aqui é a parte metálica da pastilha, você pode ver que ela sai um pouquinho essa chapa para fora aqui, ó. Para quando o material da pastilha acabar, o disco esfrega aqui e começa a subiar, indicando que está na hora de fazer a troca da pastilha. Por isso que tem esse alarme aqui, ó. Alguns carros tem o alarme eletrônico, né? Mas esse aqui ele é essa chapinha aqui, ó. Ela acaba esfregando aqui no disco e faz o barulho. Aí, né, no caso essa aqui que é a original, ela não vem, ó. Ela não vem com esse alarme, porque ela afinou bastante, ó. Se tivesse essa chapinha aqui, ó, ela fica aqui, ó, ela pega no disco, começa a esfregar, faz aquele barulho de raspar, indicando que tá na hora de fazer a troca da pastilha. Então ela pega aqui, ó, é uma latinha bem mole, acaba não estragando o disco. Agora quando chega na parte metálica aqui, ó, é uma parte dura, né, aí ela acaba comendo todo o disco de freio. Então, em alguns casos não dando nem para recuperar o disco. Aí tem que acabar fazendo a troca dele. Mas então, pessoal, fica a dica aí, ó. Quando for fazer a troca, observar se o seu carro tem essa chapa aqui. Quando vem original, normalmente tem essa chapa aqui. Alguns modelos mais antigos não vem, mas a maioria dos carros mais novos hoje, todos eles vêm com essa chapa anti-ruído.
Então quando a pastilha nova não vier com essa chapa, aí tem que retirar da pastilha velha, igual eu mostrei, né? Retirar de lá, passar para cá para a pastilha nova, para não ter problema de assobio, vibração. Aí fica aquele barulho chato, incomoda bastante. Aí volta na oficina, reclama que está assobiando, aí acaba culpando a marca da pastilha, troca de marca e continua assobiando. Então o problema acaba estando aqui, ó. Por isso que essas pastilhas hoje estão vindo com essa chapa aqui, ó, para evitar esse tipo de barulho. Então vai a dica aí, quando for mandar fazer a troca, observar ou conversar com o mecânico que for fazer o serviço. Se tiver essa chapa, pede para retirar da velha e passar para nova, que muitos às vezes acaba jogando fora. A gente pega bastante carro aqui que às vezes vai fazer manutenção e já está sem essa chapa aqui, já está só a pastilha sem nada. Então quando não tem, aí essa chapinha aqui não vende separado. Se não vem na pastilha, você não vai encontrar mais. Isso aqui não vende, não é uma peça que você consegue encontrar para trocar. Ela só vem quando é original. A traseira também tem, ó. Aqui tá uma pastilha traseira, ó. Essa aqui chegou até a pegar o ferro dela. Pegou ferro com ferro. Chegou até a comer o disco lá, mas isso deu para fazer a retífica. Então ela também tem essa chapinha também, ó. Aí, ó. Dá para retirar ela também, igual a outra. Aí, as duas, dos dois lados. Então isso aqui ajuda bastante o freio, não deixar aquele barulho chato, né? Incomoda demais, muitos reclamam por esse tipo de barulho. Então pessoal, esse carro, como eu falei, né, foi feito a troca do fluido. Ó, fluido aqui novo, acabou de trocar. Aqui a gente arranca o reservatório, esgota todo o fluido velho, coloca fluido novo. A gente usa aqui, pessoal, esse daqui é da Tirreno, DOT 4 LV. Esse aqui é um óleo de última geração aí, um óleo muito bom. E essa marca Tirreno, pessoal, ela fornece para as montadoras. Então, pode colocar que é um excelente óleo aí. Aqui, pessoal, na dianteira, ó, como eu mostrei, né, já está desmontado, vai fazer a troca dos amortecedores. O freio dianteiro também já está desmontado aqui, esperando chegar as peças dele. O traseiro já foi feita a retífica, ó, já está no lugar. Aí também esperando chegar aqui a pastilha para poder montar aqui, deixar o freio já montado. Aí, como eu falei, numa revisão aqui, tá aqui grande. Agora chegando as peças aqui, acabar de montar tudo aí. Então mais a dica aí, pessoal, observar isso aqui, não deixa jogar fora. Tirou, reaproveita a chapinha, coloca na pastilha nova, para evitar aí os ruídos que incomoda demais. Beleza, pessoal? Quem gostou do vídeo aí, ó, deixa aquele joinha, se inscreve no canal, aciona o sininho aí para receber os vídeos novos que for entrando aí, que a gente tá sempre ajudando vocês aí com dica. Beleza, pessoal? Valeu!